gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu trouxe mais um vlog, agora são 1h30 de segunda-feira. E eu vou gravar para vocês agora o resto da minha tarde, a noite, enfim, espero muito que vocês gostem desse vídeo. Se já gostou, já deixa o like aqui embaixo. E se inscreve no canal se tu for novo ou nova por aqui. E é isso, eu já almocei, agora eu vou lá guardar a louça, arrumar ali a cozinha, pegar minha garrafinha de água e depois eu venho aqui pra minha inscreverinha para trabalhar, eu tenho que terminar de editar um vídeo. Gente, faz uns dois dias que o meu notebook não tá aceitando de jeito nenhum os arquivos da câmera, então eu voltei a editar os vídeos pela iPad e eu gostei bastante, tava sentindo falta dessa edição. Eu tô achando que pode ser a memória, acredito que não, porque ele não avisou nem nada, mas eu preciso urgentemente de um HD externo. Só que eu acho que pra Mac ele tem que ser diferente. Eu não acho em lugar nenhum. Mas enfim, é isso aí. Agora bora começar as tarefas da tarde. E esse vídeo aqui é em collab com o Lucas, ele também tem um canal aqui no YouTube onde ele mostra a rotina dele como estudante empreendedor. Ele também fala sobre livros, então eu acho que vocês vão gostar muito. Então assim que tu terminar de assistir esse vídeo, corre lá para assistir o vídeo dele. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Então não esquece de ir lá conferir que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender e não esquece de comentar lá, vim pela Mac", que eu vou ficar de olho, viu? E aí, gente, agora já são 13h30 e, e eu saí com minha mãe, a gente foi numa floricultura que ela queria comprar algumas coisas E aí eu achei aquele cacto que eu mostrei pra vocês ela plantando para mim, porque assim, eu não sei mexer com essas coisas, entendeu, não dá certo Então aí ela plantou pra mim, é, eu ainda não trouxe ele pra cá porque ele tá lá escorrendo água Sério, gente, eu amo cacto, tem aqui na minha janela, tem aqui atrás, e aí agora eu comprei mais um mas, enfim, eu cheguei em casa e agora eu vou editar o vídeo que eu falei para vocês. Na verdade, eu vou terminar de editar porque a edição do já tá quase pronta só falta narrar. E tá aí para vocês verem um pouco de como é por trás assim, na edição dos vídeos e tal, como é que é a narração. Vocês sempre me pedem para mostrar um pouco de como que é esse processo de edição e tal, de preparar ali os vídeos. Então, é basicamente assim que eu faço. E o aplicativo que eu uso no iPad é o VLLO. Terminei praticamente tudo que eu precisava fazer agora de tarde. E aí, agora já são 15 para 6, eu vou ir tomar um banho, gente. Hoje eu acordei numa preguiça que vocês não tem noção. Porque assim, sábado e domingo eu tô assim animadíssima, eu acordo toda, quero abraçar o mundo, fazer mil coisas. E aí chega segunda-feira, em vez de eu ter recarregado as minhas baterias no final da semana, elas descarregaram totalmente. Mas é isso, agora eu vou tomar um banho. Como a edição desse vídeo aqui, eu quero ler um pouco antes de ir dormir. Eu tô lendo O Senhor das Moscas, que é o livro que a gente tá lendo esse mês na Legião. Gente, eu tô adorando esse livro. Era um livro que, assim, eu sempre via referências em séries, filmes, tudo que era lugar. E eu tinha bastante curiosidade para ler, sabe? Hoje eu já tô quase na metade do livro, então a leitura tá rendendo. E um livro que, gente, eu comecei um vlog da leitura e depois nunca mais. Eu gravei o primeiro dia e depois nunca mais... É, aparecendo no vídeo, que é de Garotas em Chamas, porque assim, não tá dando. Eu tô priorizando o livro é, da Legião, né? Porque a gente tem que fazer análise depois no final, tem um o para pra gente conversar é, com o pessoal, então eu tô dando prioridade para esse aqui. Mas eu quero muito ler esse livro logo e terminar aqui no vlog da leitura, porque vocês estão me pedindo muito. Mas é isso aí. Vou ver se eu consigo gravar essa semana e quem sabe já liberar para vocês, então vamos ver. Estava eu ali linda e plena, né, falando para vocês é, do livro, né, que eu ia tomar banho e depois eu ia ler, esquecendo completamente que eu tinha que estudar as coisas do Enem, né. Olha, é início de semana é assim, porque ultimamente é, eu não tenho estudado no final de semana, né, eu tenho deixado para adiantar as coisas de trabalho, então eu tinha esquecido completamente disso, eu lembrei depois. Mas enfim, aí eu tomei um banho, jantei e fui estudar. Primeiro eu arrumei a minha mochila para já, já deixar ela pronta para o dia seguinte, porque eu sempre acordo atrasada, então nunca dá tempo de eu fazer isso, então pra, pra não esquecer eu já deixo ela pronta. Então, é, o estojo ali já deixei arrumado, como eu não ia usar é, nenhum material assim pra estudar as coisas do Enem que eu ia fazer pelo iPad, as anotações, porque o meu caderno ainda não chegou, quer dizer... Não tinha chego até a gravação desse vídeo, porque ele chegou ontem. Inclusive, tem unboxing lá no Instagram, que, gente, é a coisa mais linda do mundo. Além desse caderno, chegou outro caderno e dois estojos. Então, corre lá pra assistir que eu postei um Reels de unboxing. Bom, aí eu fui estudar pro Enem e eu tô estudando pela Sala de Saber, que é uma plataforma de estudos online que eu amo, uso há muito tempo. Tem link aqui na descrição e cupom de desconto para quem quiser assinar também. É... Eu tô estudando agora pelo Intensivão um Enem, porque, como já tá um pouco mais perto, eu me atrasei um pouco para começar a estudar. O Intensivão um Enem é mais objetivo, então é por ele que eu tô estudando. Vocês vão entender melhor o que, que é isso lá no site, tem tudo explicando ali os planos e tal. Então, lá no site tem todos os detalhes para quem quiser saber. E o aplicativo que eu tô usando para fazer as anotações no iPad é o GoodNotes. E, assim, agora que o meu caderno chegou, eu vou passar a limpo essas anotações do iPad pra já aproveitar e dar uma revisada. E, se vocês quiserem, eu posso gravar isso no Stereo Vlog também. E, bom, essa aula aí que eu tava assistindo era de História, que, gente, eu amo História. Por mim, eu só estudava essa matéria. Mas, infelizmente, não temos essa opção, né? Mas, enfim. É, eu já mostrei para vocês, né, como eu tô me organizando pro Enem... É, o meu cronograma em relação à rotina, as matérias que eu tô estudando. Tem vídeo aqui no canal, vou deixar aí no card para quem quiser assistir. Que vocês sempre me perguntam, né? Sobre a plataforma que eu uso, como eu me organizo. Então, já respondi isso aqui nesse vídeo. E me perguntaram lá no Instagram o que, que eu tô achando, é, se eu tô achando que o meu estudo tá rendendo e tal. E assim, não tá rendendo muito. Digamos assim, eu não tô conseguindo estudar muita coisa. É, quero tirar mais tempo para isso nos próximos meses, mas o que eu estudei foi bem aproveitado, sabe? Então, a minha consciência está tranquila. E ainda tem tempo, tem bastante gente me mandando mensagem, Mari, tu acha que está muito em cima da hora para começar a estudar para E não, não está. É, sempre há uma chance, né? Se tu te dedicar, tu pode conseguir, sim. Então... É uma oportunidade de qualquer forma. Apesar de eu já ter passado um pouco de tempo, ainda dá para começar a estudar. Então, é isso. Aí, nesse dia eu só estudei história mesmo, eu já falei para vocês, né, como é que tá funcionando a minha organização. Eu tento assistir pelo menos todas as aulas de da matéria por dia, por exemplo. Numa semana lá tem três aulas de história, então eu assisto todas as três aulas daquela semana no mesmo dia, porque assim, eu vou estudando tipo cada dia é uma matéria, duas matérias, então fica melhor do que eu assistir uma videoaula de uma matéria, outra de outra, e aí começar a se misturar as coisas, sabe? Eu, eu já ter esquecido quando eu for lá na continuação, e aí eu já faço a anotação ali tudo de uma vez. A não ser que seja tipo física, matemática. É, se for algum conteúdo mais extenso, mais pesado, assim, aí eu intercalo com alguma outra matéria um pouco mais leve. E é bem importante fazer isso. E outra dica para te estudar é matérias que tu tem dificuldade. Faça isso na primeira hora. Tipo assim, se tu vai estudar de manhã, primeira coisa que tu for estudar começa pela matéria difícil, pela matéria que tu tem mais dificuldade. Ou se tu for estudar à noite, mesma coisa. Principalmente ainda, porque pensa. Tu vai pegar, vai estudar um conteúdo inicial ali. Se não for a matéria mais difícil, quando tu chegar lá no final, que tu for... Terminar esse conteúdo e partir para a matéria mais difícil, tu já vai estar mais cansado ainda. Mas se tu for estudar à noite, que desde já passou todo o dia e tal, tu já tá mais cansado e aí tu vai lá estudar a matéria difícil, vai ser muito mais complicado para ti entender o conteúdo, né? Então sempre começa pela matéria que tu tem mais dificuldade para facilitar as coisas. Que nem uma coisa que meu pai sempre me fala desde que eu era pequena, quando eu tinha que estudar para alguma prova da escola, isso que eu sempre estudei à tarde. Ele falava para eu acordar mais cedo e pegar e estudar o conteúdo da prova, para dar aquela última revisada, sabe? Porque de manhã a gente tá com a mente limpa, e é muito isso. Eu faço isso até hoje. Agora eu estudo de manhã, mas aí eu acordo um pouco mais cedo para revisar esse conteúdo. Isso realmente funciona e é muito importante. Tu começar sempre pela matéria que tu tem mais dificuldade. É, porque, como tu ainda não tá cansado e tal, assim, de estudar. Tu tá mais tranquilo para conseguir focar e entender o conteúdo, sabe? Não vai ser algo tão pesado quanto seria se tu já estivesse cansado. Então, isso é uma coisa bem legal para observar no teu estudo. Também não colocar duas matérias muito pesadas ou mais, não sei, depende de como tu estuda, num dia só. Esses dias eu tava falando com um amigo meu que ele tinha separado assim no cronograma dele: ah, é, tal dia eu vou estudar português e matemática e no outro dia eu vou estudar geografia e história. E aí, eu falei para ele se aquilo ali não tava muito pesado e tal. E ele concordou comigo que português e história são duas matérias bem pesadas no mesmo dia, né? Então, aí ele alternou, colocou. Se eu não me engano, foi português e história, matemática e geografia? Não sei, foi alguma coisa assim. E aí, realmente, assim vai funcionar melhor, sabe? Porque se tu colocar duas matérias pesadas num dia, tu não vai conseguir ter um estudo tão produtivo quanto tu conseguiria ter se tu tivesse pego um pouquinho mais leve, sabe? E lembra que o importante é a frequência. Se tu não conseguiu estudar tudo que tu precisava hoje, amanhã tu corre atrás. E é isso, gente. Esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se tu gostou, não esquece de deixar o like aqui embaixo e de se inscrever no canal se tu for novo ou nova por aqui. Não esquece agora de ir lá assistir o vídeo do Lucas. O link tá aqui na descrição. Eu tenho certeza que vocês vão amar o canal dele, tá bom? Então corre lá pra assistir agora. E é isso aí. Muito obrigada quem assistiu esse vídeo até aqui. Até a próxima e tchau!